Jair Amador forçou a defesa do Saragoza. O defesa central, que também pode jogar lateral esquerdo, foi anunciado como nova contratação do clube da 2ª Liga Espanhola para as próximas duas temporadas. Recordamos que o jogador, que tem dupla nacionalidade, a cabo-verdiana e espanhola, chegou ao Huesca em 2016 com um contrato de duas temporadas. Do Huesca saiu para o Tel Aviv FC da Primeira Liga do Israel, onde sagrou-se campeão na temporada 2019-2020. Antes do Huesca, já teve passagens pelo Levante, Miajadas, Hermann Cortes e Vila Bonense.